Como que você conheceu o nosso método online, estando em Goiânia? Conta um pouquinho pra gente. Foi no mês de setembro, foi finalzinho de setembro, ali início de outubro, não me lembro bem a data. A minha tia mandou o link de uma live que você ia fazer para poder divulgar a plataforma. Aí eu Que fiquei curiosa, né? Falei, vou assistir essa live, vou ver o que a Delmas tem para poder contar pra gente novidade, né? Aí o meu esposo, quando eu falei que ia assinar, ainda brincou assim, mas você vai fazer? Eu falei, vou, eu vou fazer, dessa vez eu vou fazer. E uma coisa que eu não te contei, Delmos, é que na época que eu recebi o link, né, eu tava num processo assim, que eu já tava pensando em fazer bariátrica, porque eu achava que a única saída ia ser a bariátrica, sabe? você acredita que te ajudou mesmo foi a ferramenta, treinando a mente mais do que a própria atividade física? Sim, porque, igual eu tô te falando, não adianta a gente ficar lá fazendo aula, fazendo aula, fazendo aula e terminar de fazer a aula e correr, comer pão, comer um monte de coisa. É as duas coisas juntas, né? É muito importante Entende? as duas coisas caminharem juntas, hein?